isso mesmo. Cassino! É provável ter sido no meio do mato. É provável. Ou aqui de Maringá. Moída News. Compromisso com a desinformação. Boa noite. Câmera corporal flagra PMs fazendo racha e sofrendo acidente. Veja! SBT volta atrás, cancela a mudança e desiste de exibir... SBT desiste de voltar atrás e desiste de exibir Chaves há 6 dias. Porra, da estreia. Nossa senhora, caralho. Kleber! Vocês não entenderam? Vocês são burros? Nossa senhora, cara! Termina logo, pô! O SBT... Tira o pinto da boca pra falar a notícia, cara! O SBT desistiu da mudança de desistir e a mudança que tinha desistido. Mano, vamos botar no voltou atrás. Meu Deus do céu. Isso e parou é do de exibir ainda, o Chaves... Mano, lê a próxima aí, vai. Vai a próxima notícia aí, vai. Erro na impressão de Link em embalagem de bonecas do filme Wicked leva a site pornô. Mattel se desculpa. Que delícia. Ao invés de levar pra Mattel, levou pro motel. Opa! Lê a tua matéria. O italiano que jogou a cabeça de porco presta depoimento e diz que a intenção inicial era só fazer um post nas redes sociais. Tudo isso e muito mais hoje no Moída News. Porra, mano, a abertura mais longa que eu já vi. Mas é porque o SBT desistiu de exibir o Chaves 6 dias depois de negócio. Apresenta a bancada aí, Claudião. Ô, Kleber, cala a boquinha. Começa mais um Moída News, o programa jornalístico mais sério do Brasil, apresentado por Kleber Tanid. SBT voltou atrás, cancelou e cancelou de exibir o Chaves 6 dias depois de ter prometido que ia exibir. Gato. Letícia Godoy. Boa noite. Rafa Longini. Boa noite. Eu sou o Klaus Aires e o programa é mixado ao vivo pelos dedos nervosos hoje, especialmente muito nervoso com o Kleber. E Silas Savani? Boa noite, tudo bem? Boa noite, Silão. Tá bom. Vamos começar com a boa? Tô bom. Vamos. SBT. Vai. Ah, não! Volta atrás e cancela a mudança e desiste de exibir Chaves há 6 dias depois da estreia. Meu Deus, ele não conseguiu nenhuma vez. Você já prometeu alguma coisa? 50 vezes a parada, nenhuma. Pô, mas vamos. Puta trava-língua, cancela vamos, a mudança. Que trava-língua, cara. Vai lá, Claudião. Você que tá lendo igual o Chaves. Lê o título, Claudião. Humilha ele. SBT volta atrás, cancela mudanças e desiste de exibir Chaves há 6 dias da estreia. Olha aí! Aê, não errou! Tá vendo? Kleber, você já prometeu alguma coisa e deu pra trás? Eu já dei pra trás, mas não costumo prometer coisa, não. só dou pra Ele trás. Ele só dá pra trás. Eu gosto de gente assim, que não promete. Eles falaram que agora, nesse dia 12, iam exibir o Chaves diariamente na programação. Miguel? Ah, perdão, no dia 12 eles falaram que no dia 18 ia começar a exibir o Chaves diariamente na programação. Aí agora eles falaram, não, pensando bem, não vamos não. Deixa pra lá. E aí vamos fazer umas mudanças porque tem o Tá Na Hora, que tá competindo com a Band e perdendo na audiência, então eles estão... Engraçado, o Silvio já morreu, mas estão fazendo aquela Silvio Santice de trocar a grade inteira em cima da Sim. hora. É. Né, pra a gente a tradição. Achava que era coisa do Silvio Santos, mas na verdade era coisa da Patrícia o tempo todo. Será que era a Patrícia? E aí, enfim, eles estão botando algum programa chato no lugar que com certeza que não dará tá tanta hora, audiência é quanto o Chaves. É fofoca, né? É um programa da tarde. É um encontro só que na tarde do SBT. É melhor não passar o Chaves mesmo do que passar com aqueles Chaves com AI desgraçado, tá então, bom? Não, cara, assim. Eles falaram que é questão de grade de audiência, mas eu suspeito que seja pela rejeição da versão remasterizada, que eles já estão imaginando que vai ter que pensar em outra maneira de exibir. Pode Porque ser. É coincidência engraçada, mas não sei, é teoria da minha cabeça. Teoria. O SBT serve pra ter novela de criança. Sim. Então tá na hora aí de catar, comprar mais uma novela mexicana de criança Isso. lá. Não, trazer não. pra cá. Eu adoro carinha de outras Larissa Manoela. Faz os Chiquititas com os caras velhos mesmo, daí. Porra. E voltar Vamos o Dudu Camargo na madrugada. E vamos dançando. A infância de Romeu e Julieta era tão bonitinha, mas já acabou. A Caverna Encantada eu não vi. Eu quero deixar um protesto aqui, porque é o seguinte. Antigamente...
começava as novelas mexicanas às 5 da tarde, e até às 9 as novelas mexicanas. A minha avó, a minha bachan, ficava assistindo, ficava sentadinha lá assistindo e maratonava. Eu lembro, uma vez eu cheguei lá, ela pediu e ela pra amava, colocar no SBT. Ela amava ficar assistindo. Aí agora vai o Silvio Santos e enfia aquela testuda maldita no meio. Que corta, coloca lá aqueles programas de fofoca no meio da tarde e atrapalha tudo. Fica aquele Léo Dias lá no meio também. Atrapalha as novelas mexicanas. Você tem alguma coisa contra o Léo Dias? Chato. Aquele cocaineiro safado. Não, oh, que isso, que rapaz? Isso? Que isso? Não pode falar isso não, cara. Mas não é? Não sei. Mas supostamente. Falar a verdade na frente das pessoas é falta de educação. Ah, desculpa, sabia. Olha, não, cara. Mas é, tem que voltar. O SBT passa. Mexicana, a Usurpadora, Maria do Bairro. O SBT vive um drama, porque a sempre Thalia, foi o segundão. Todas as novelas da Thalia, tudo, volta. E as novelas de criança. Essa é que acontece, o SBT sempre foi o segundão. E agora tá em terceiro, perdeu o segundo pra Record e tá brigando pelo terceiro com a Band. É uma situação. Ô, Patrícia, vamos dar um jeito isso aí. Mas sabe por quê? Vou falar a real. Vou falar a real. Ninguém não me segura, Cláudio. Me solta, Cláudio. Não, Cleber, não. Me solta. Calma, cara! Ó, Globo tem pacto com o diabo. Meu Deus! Record tem pacto com Deus. SBT tá sozinho. Sobrou, né? SBT tá sozinho, fazendo as coisas sozinho, cara. É difícil viver sozinho. A Globo então tem isso. A Xuxa. SBT tá precisando, a Record tem o pastor. Roda de macumba, então. E o SBT só tem o Marquito. Né? O Zexu. É, o SBT tem o Marquito. É difícil viver só com o Marquito. Não, mas o SBT já tem o próprio capeta, então, porra. Marquito, é. Ah, mas o Marquito cai no chão, né? Quando precisa, o Marquito tá deitado no chão, imitando alguma véia. Não, eu vi não um ratinho, graça. Um trecho do ratinho, que ele fez uma competição de Marquito. Tinha vários Marquitos. Nossa. No palco do ratinho, a coisa mais linda que eu já vi. Nossa senhora. Um monte de gente sem dente, bem incrível. O Igor falando isso foi lindo também. Tá, vamos pra próxima. Chega. Agora vamos elogiar o SBT. Patrícia Bravanel e Celso Portioli recriam um meme de Silvio Santos no Teleton. Eles caíram no tanque lá quando bateu a meta. Exatamente. É isso que eu sou a favor. Refazer as coisas do passado. Ninguém quer ver coisa nova. Todo mundo quer rever as coisas que a gente já gostava. Verdade. Então eles estão ali caindo em tanques de água, como um bom apresentador do SBT tem que fazer. Sim. E eu achei engraçado. Mas eu não sei, eu gosto do Celso Portioli caindo eu também. No tanque. A Patrícia eu não gosto. A Patrícia... Não fala ele assim, quem cai melhor Patrícia. No tanque. É, o Celso cai legal. A Patrícia já é muito assim. Ai, eu tô com medo, hein? Ai, mas é porque ela tem que render o bloco. Ela fez escola com o pai dela, pô. Não, mas o Celso não, é melhor Silvio Santos do que a Patrícia. O Celso não, o Celso não é... Não fale assim, o Klaus é amigo da Patrícia. É verdade. O Klaus é amigo da Patrícia. Já fala assim. Já mas no, na hora do enquanto aí, o Celso é melhor. É. O Celso é muito melhor. O Celso é autêntico, a Patrícia é filha do dono. A Patrícia, ela quer imitar o pai dela, imitar os... Mas fica aquela coisa que a pessoa quer muito imitar e não fica natural. Ela não tá tenta, natural. Ela tenta. Eu acho, natural. Eu acho que a Patrícia, ela tem um pouquinho de... Como que eu posso dizer? Não tem mojo. Não sei explicar. Eu gosto dela. Eu também gosto. Mas ao mesmo tempo... Um pouquinho de Rodrigo Farice? Não chega a ser. Um pouquinho de Thiago Abravanel. Ah, sim, sim. Que é uma coisa assim que... Não sei, cara. É da família Abravanel. Olha o Cláudio com a Patrícia aí, ó. Olha lá o Cláudio. Ai, Patrícia. Olá. Muito bem, amigo. Muito minha amiga, Patrícia. Eu tava com a camisa do Faustão, com a cara do lá Faustão gigante com na barriga. Da hora aí, um corte de cabelo, um degradê do lado. Ah lá, cabelo modernoso, né? Jovem. Comentando da minha camisa 3D do Faustão ali, todo mundo passando a mão na minha barriga. Tinha que ser do Silvio aí essa camisa, tá errado. Então, pessoal, e a Xuxa também esteve na ocasião no palco do SBT ali, do Teleton, hein? Foi gente hein? Pra cacete no Teleton, foi até a Fátima Bernardes, aquela canalha, ela vai chegar lá querendo acabar. A Fátima foi a pessoa que mais prejudicou a criança no Brasil, ela não tem direito de pisar nesse tipo de evento. A Fátima vai lá e arranca as pernas das crianças, arranca os braços das crianças. Por isso que o SBT não tem mais novela de criança, ela ó, interrompeu a novela de criança porque a Fátima Bernardes pisou lá. Pisou lá e já começou a estragar, agora garagem. Tá tudo explicado. Certeza que o Chaves não foi pro ar? Por causa da Fátima. Porque a Fátima foi lá e falou, isso aqui é ruim, tira o Chaves e alguém ouviu. Certeza. Não cai no papo dessa véia, não.
Mas quem quiser doar pro Teleton, pode doar lá, porque tem a chave Pinx, que é doeteleton@aacd.org.br. Boa, doa pro Teleton, mas doa pra nós aqui primeiro, porque tá foda. É, pra nós Live também. Pix aqui também. Doa pro Teleton. Aqui. Nossa, agora que eu entendi. E o quê? O programa de hoje, pra quem tá assistindo hoje... Nossa, não tem nada a ver, logo após, o Moída News, vai ter um especial sobre deficientes. Sim. E a Letícia escolheu estrategicamente na semana do Teleton. Olha que maldade. Não, olha que filha da puta, cara. Ela fez de propósito. Eu escolhi pra pôr a Patrícia na capa porque o YouTube recomenda mulheres sorridentes na thumb. Não. Ah, é por isso? Claro, Não, ela tá disfarçando agora porque o convidado tá aqui no bastidor, tá olhando pra cá. O convidado tá muito constrangido. Não tô constrangida. Mano. Não pensei nisso. Eu não sou assim. Cuidado que ele cuidado que ele sabe dar voadora ao wireless, viu? Ele arremessa a perna dele de lá. Olha como ficou o clima, velho. Pra quem não sabe, o convidado de hoje... Você que tá ao vivo, o convidado de hoje não tem uma perna. E ele está muito nervoso, mas não consegue levantar pra vir aqui agredir a gente. Mas... Não perca ainda hoje, você que está ao vivo, você que está no áudio. O braço vem pro YouTube. Do Sem Pé Nem Cabelo, do podcast. Sim. Sem Pé Nem Cabelo, que a gente teve lá também, foi sensacional. O nome dele era Brasil, mas aí ele cortou no meio e ficou só galera, braço. Galera, ó, câmera corporal. Que bosta. Flagra PMs fazendo racha e sofrendo acidente, veja. Maravilhoso. E aí o que acontece? Os caras estão, primeiro que a viatura já é um carro de mãe levar filho na escola, não é? Não é um carro esportivo, é a viatura padrãozinha. Aí os caras. Tem umas viaturas mais cabulosas. Tem, né? Mas não é essa, não é essa que ele estava. Aí os caras. Ô, vamos tirar um racha. Aí começa a acelerar. Ah, ele tá acelerando também. Você vê que tem outra viatura junto. Uhum. Aí, vamos. Liga a sirene e começa a acelerar. Não passa 10 segundos que o maluco fala, vamos tirar um racha. O carro dele está enfiado num veículo de um civil. Bom demais. Airbag disparado, a frente inteira amassada e ele. Meu Deus, Steve, dá apoio aqui. E agora o que eu faço? Ai, pobre eu aqui. Olha o jeito que esse idiota vira o volante quando o carro começa a rolar. Olha que arrombado. Olha que puta que pariu. Você que está vendo no YouTube. Olha só, mano. Parece é uma besta mitológica. Parece jogando um simulador de videogame. É o Need for Steve. Dá apoio aqui. Need for Steve. É isso aí, agora estão estão passando por processo de exoneração. Claro. Muito bem feito. Tem mais é que se fuder. Tá vendo? Né? Depois vem gente falar que o policial não tem que ter câmera. Tem que ter pra gente ter uma cena bonita dessa, pra gente ver e falar, ó, ia lá que otário. E o cara desce com a bodycam filmando tudo e fala, e agora como é que eu vou explicar? Não vai explicar, não vai, cara. Irmão. Não explicar, tem tá como filmado, explicar. Já tá explicado, já era. Bodycam? Você tá falando com muito indiano mesmo, hein, Cláudio? A bodycam. Os policiais, cada um tem uma bodycam. Uma bodycam. Outro cara aí que se fudeu foi o corintiano que jogou a cabeça de porco, presta depoimento e diz que a intenção inicial era só fazer post nas redes sociais. Brincadeira sadia, é. Uma brincadeira sadia? Cabeça de porco decepada pro estádio, joga no gramado e acha que não vai ser identificado. E o melhor, ele postou nas redes sociais dele os stories falando o que, ele ia fazer. Não, agora mas... você imagina postou se o Corinthians de repente aí, né? Toma um gancho aí e não pode mais jogar por causa dessa palhaçada, o maluco morre. Os caras passam o maluco então, por causa do macaco. Então, esse rapaz porco, aí, até onde eu vi as notícias, ele vai ficar proibido de ir em estádio por 3 anos. Nossa, parabéns aí pro torcedor. Ele falou, vai Corinthians, nós é louco mesmo, nós faz de tudo se for pra mexer com o psicológico dos palmeirenses. Nossa. Parabéns, hein? Ele usa o filtro. Levou do vantagem, botou o filtro. Vai dançar, com a Lady Gaga agora ele, hein? Então, mas é aí que tá. Ele atingiu o limite do humor ou não? Porque eu, particularmente, não sou palmeirense, também não sou corintiana, mas eu achei Eu não achei engraçado, Não é que eu achei ok, porque é uma cabeça de um porco, mas antes a cabeça de um porco e a cabeça de um ser humano. Jogasse uma boneca da Peppa, mano. Jogasse uma... É...
Jogar uma cabeça de porco eu acho de muito mau gosto. Nada a ver. Cabeça de animal morto. Como que esse filho da puta entrou com esse negócio? Ele também não entrou, ele não passou na revista. Ele deu um Leonardo que ele jogou. Passou a cabeça na revista assim, por um... ó. Revista não, isto calma. É. Isto é, tá aqui na revista. Ele é. Deu um Leonardo porque daí ele jogou a cabeça de porco por uma parte do estádio que é um pouquinho mais baixa. Aí quando ele passou na revista, não deu nada lá. Aí ele pegou, e porque eu não sei se ele teve ajuda de algum funcionário, ele deu algum Leonardo pra ele encontrar a cabeça depois. Ele entrou com uma escada, né? É isso que os caras fazem no TikTok. É, ele entrou com uma escada. Uma escada embaixo do braço e passa reto pela portaria de qualquer lugar. Ah, eu quero cara, mais e que se foda, é que, assim, pra ser sincero. É. O maluco que pegou a cabeça de porco era um jogador do Corinthians, né? E ele falou que ele quase tropeçou na cabeça do porco, quase machucou o pé. Ai, porque tadinho, ele chutou, já foi se vitimizar também, já gerou não, uma falta. Não, mas imagina se o jogador do próprio time do cara torce o pé e se machuca durante o jogo. Eu ia achar engraçadão. Você tá, ia ser incrível. Não, e a torcida dele ia bater nele, né? Sim, a torcida é maluca. A torcida ia pegar esse cara de bicuda ali mesmo e jogar o cara no gramado. É. Posso falar a real? Fala. Tenho andado muito por Sampa. Sampa, meu. Agora eu sou um homem de Sampa, meu. E eu tenho passado a odiar São Paulo, porque o trânsito fica uma bosta. Tá horrível. Flanelinhas se jogam na frente do carro. Você tem passado, velho? Eu já odeio São Paulo desde quando eu vim pra cá. Primeira vez que eu fui. Odiar São Paulo. É ódio a primeira vez. Basta conhecer São Paulo. Não, mas vai pra São Paulo num dia de jogo, às 5 da tarde, às 4 da tarde. Tenta andar por aquela cidade lá. Pô, mas você ter carro num dia de jogo, aí você quer se fuder mesmo, né? Cara, a gente saiu do... Fomos no evento do YouTube em São Paulo aí faz pouco tempo. A gente saindo do evento, 3 quarteirões entre o local do evento e onde a gente estacionou. Uns 3 malucos, um por quarteirão, já mexeram com a gente. Ah, eu vou quebrar essas suas pernas. E o cara do nada, pra Letícia, do que nada. Que perna feia. Essas pernas feias, só aí, vou quebrar essas pernas. Nossa, então, mas do nada? Você tem que ir se desviando dos malucos. São já Paulo. É um cara lavando seu ouvido, outro cara te... Não, eu... Tem a mulher do Simonista também, né? Que fica ela tá lá, em São Paulo tá lá. São Paulo é foda. E jogo de futebol estraga... Jogo de futebol estraga mais ainda a cidade. É verdade. Não, São Paulo é horrível. Eu fui no show do Zebra Red esses dias. Ah, não inventa a banda. Vai, muda de assunto. Ah, isso é uma bosta. São Paulo é horroroso. É, gota com o Batman morto. Bom, tudo é longe. Tem mais notícias? Funcionário procura a polícia e confessa desvio de 500 mil para jogar no Tigrinho. Empresa denunciou furto qualificado. Tá certo, eu apoio ele. Tá? Sabe o que é sensacional? É que essa história é assim, o cara roubou 500 mil e perdeu os 500 mil no mesmo instante. Tipo, ele não, nem usou o dinheiro que ele roubou, cara. É, ele falou o cara só perdeu o réu primário à toa mesmo. Em outro dia, ele também chegou a depositar 140 mil e perdeu, só que... O cara fez apostas de 140 mil, bicho. Eu acho que ele devolveu 200 mil, ele conseguiu... Se você entrar no Reclame Aqui do Tigrinho... Existe isso. Enfim, não só do Tigrinho, mas de qualquer casa de aposta dessas, é bizarro. As mulheres, esposas falando, por favor... Deletem o usuário do meu marido, pois ele já perdeu a nossa casa. Se não, tira essa porra aqui de trás da gente, caralho. É isso, meu irmão, é verdade. Os caras tiram print nosso aqui e fica parecendo que a gente tá... É tudo para fim ilustrativo, é, tá, galera? É, ilustração só. Mas se você quiser, o meu código é... A gente não divulga. É... Chama na DM. Chama na DM do Silon. Não, mas o cara, o que chamou atenção pro roubo dele foi justamente que o cara estava fazendo apostas vultuosas, né? Vultuosa. E aí ele perdeu todas, acho que foram mais de 20 apostas que ele fez, ele, óbvio que ele perdeu todas, né? É isso que o Tigrinho faz, você perde. Eu vi uma criança que enfiou o braço na jaula e o Tigrinho realmente fez ele perder tudo. Exatamente. Pelo amor de Deus, cara. Não é verdade, é verdade. Previu, né? É mesmo? Aham. Uhum. Eu vi no Fantástico. Ah, é? Ele não ficou preso porque está colaborando com as investigações, vai responder por furto qualificado mediante abuso de confiança, associação criminosa, porque havia mais gente envolvida no desvio, afirmou o delegado. Okay. Enfim, a notícia é... colocou dinheiro no Tigrinho, perdeu tudo, é isso. Mas segue lá no Instagram que eu vou liberar a cartinha, tá bom? Ah, você gosta de liberar, né?
Qual a próxima, Rafa? SBT volta atrás e... Eu tô pedindo pra Rafa puxar uma notícia faz uma era e ninguém deixa ela puxar. Puxa, erro, puxa, Rafa. Impressão puxa. De Link em embalagem de bonecas de filme Wicked leva a site pornô. Mattel, desculpa. Como é? Os caras não pagaram a porra do domínio? É o QR Code errado. Não, é que o domínio correto era Wicked Movie. E aí, a pessoa que fez a embalagem da boneca escreveu só wicked.com. O que é o Wicked? E só wicked.com é um site pornô. Eu vou acessar aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Olha o histórico. Cinematic and Parody Porn. Pornografia de cinema e paródias. Tem mais de 18, enter. Vou confirmar que tem mais. Ah, caralho, olha, é aquele filme com título engraçado, cara, ainda. Nem é pornô nada. Não, é pornô. É que é pornô paródia. Dá pra mostrar na live? O Exterminador do Futuro, tipo o Exterminador do Seu Furo, entendeu? Não. É tudo com paródia, mas tá em inglês. Dá pra mostrar se você não rolar Piratas pra baixo. Do caralho? É, meio que dá, porque na capa não tá tão explícito. As capas são apenas sugestivas. São paródias de filmes que existem. Eu vou procurar, mano. Silas é muito tarado. É isso, né, mano? Aí a criança compra a bonequinha da Mattel, escaneia ali o QR Code e fala, olha, esse Schwarzenegger aqui tá diferente. É, então, aí os pais, a Mattel já tá recomendando aos pais, beleza, vocês querem dar boneco pras crianças, só que tem um decom a embalagem, já tira a embalagem fora, porque senão vai que a criança resolve pesquisar Eu vi que a Mattel fez um recall de bonecas pra trocar todas as embalagens e pedir as embalagens. Isso deve ter dado um prejuízo. É um puta trampo, né, cara? Não, imagina as mães. E tem pessoas que compraram essas bonecas e já estão leiloando elas por mais de $2,000 no eBay. Ah, é. E imagina assim, tipo, não precisa às vezes acontecer nada. Tem lá o chocolate, como é que chama? Feitiçaria. Aí o pessoal fica pistola já, porque, ai, o nome satânico, não sei o quê. Imagina quando de fato tem alguma coisa pra você achar. Aí deve ter conspiração pra caramba, de propósito. Religia, né? É o pacto total. Com o demônio, é... Total, velho. Caramba, meu. Nossa, tem muita putaria mesmo, não gostei. Sério que o site pornô tá... todo tá momento. O pornô tem putaria, ora. Como é que é absurdo? Desculpe. Muito bom. Eu trabalho com embalagem, eu já errei CNPJ de empresa aí. Mas é de toneladas boa. De embalagem. E aí Nossa. Chegou lá o CNPJ. Você quer ver o site também, Rafa? Olha aqui. Aí, ó. Não, mas é de boa. Tá de boa. Não tá perigoso de mostrar, lá, não. Eu vou pôr. Desculpa. É de boa, de boa. Não, mas deixa, assim, as capas são de boa, né? Deixa o ouvinte clicar. Procurar por si próprio. Não, o ouvinte que se responsabilize por isso aí. Wicked.com, enter. 76 mil, web questiona gastos de bolsonarista Rubinho Nunes em padaria Rainha da Traição. Eu vi no Twitter a galera fritando, Rainha da Traição, por que Rainha que da Traição. Questionando, o cara só gosta muito de um bolo. E ele foi lá e gastou R$76 mil numa confeitaria. É porque muitos amigos, né, cara? Tem que sempre levar pra tomar um pão, tem... Um né? brunch. Um brunch. Café da manhã. É. Rainha da Traição? Rainha da Traição. É, e foi gasto público. É engraçado o nome do lugar também. Seria tradição escrever errado? Não, não é possível. Não, tá escrito traição, cara. Rainha da Traição. É, traição. É pra você fazer bolo pra corno, né? Essas coisas. Padaria e confeitaria, Rainha da Traição. Mandar bolo pra amante. Eu acho que teria que ser tradição e tá escrito errado. É. Não sei se eu entendi. Mas tá lá, padaria, Rainha da Traição, LTDA ainda. Pô, pior mas que é tá isso, lá no, nos gastos dele qual ali. É aqui, ó, eu tô vendo o CNPJ da empresa aqui, ó, lanchonete. Nossa, de cuidado. Chá, suco. Ah, não, não vou se falar, abaixou a foto. Não abaixou a foto, não. Desculpa, o que você ia falar? Fica na Avenida dos Bandeirantes, 5100. Vamos pesquisar pra ver. Derrubar o café quente na sua cabeça. Nossa. Não peço valeu nem a pena. Desculpas ao pessoal do áudio e do vídeo e a todos, né? Acho que tá na hora de ir embora já. Mas aí é isso? É isso a notícia? Ele... É isso, o cara gastou 76 mil, que, cara. No que você gastaria um dinheiro público assim? Esse é o nosso público. Programa exclusivo. Nossa, esse eu vai faria ser o tema do nosso coisa. Programa. Não, eu faria esse um é evento o tema do no nosso teatro. Programa exclusivo, cara. Os caras vão render agora. Cara, o pior é que o CNPJ da padaria Rainha da Traição leva pra um endereço onde não tem uma padaria. Eita!
eu não fui a fundo pesquisar. Não tem. O que tem é um prédio... Supostamente não tem. Com as cores do partido e o número desse Rubinho Nunes, desse político. Esse prédio provavelmente é dele. Supostamente. Não vamos falar esse nome. Eu não vou falar nada, é tudo supostamente. Mas o Rubinho é do MBL, né? Não. Então, um forte abraço aí, tá, Rubinho? É do MBL? Eu sei lá, deve ser. Mas não era bolsonarista? A legenda dele. Não sei. Eu não sei, eu tô inventando já. O Silas também fala qualquer coisa. Supostamente. Ah, não faço ideia, então é isso, pessoal. Você que está no vídeo, não saia daqui. Agora tem show do intervalo e a seguir o nosso programa sobre deficiências engraçadas. Esse é o título do programa. Na semana do Teleton. Na semana. Mas para você que está no áudio, é até o próximo programa. Valeu, falou. Tchau. Tchau.